Paz Deus, queridas irmãs, hoje eu vou ensinar vocês como faz essa respiração neste compasso, no segundo sistema do hino 278. Éramos mortos. Vamos ver como fica na prática? Bom, então nós começamos com esse dedilhado, né? 3 e 2, na nota Sol e Si. 1, 2, 3, 4, 5. No 6, nós tiramos aqui o tenor, o Si, por causa daquela vírgula que está em cima do Fá, e deixamos o Fá sozinho. E seguramos o Fá até nós pegarmos a próxima nota, que é Mi com Sol. Aí vocês pegam o dedo 3, ó, inclina para a esquerda e toca Mi com Sol. Fá, depois Mi com Sol. Então nós vamos ter que fazer aqui uma passagem irregular, né? Quando nós fazemos esse movimento diferente, nós chamamos de passagem irregular, ok? Então, de novo, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Respira. Um, dois, três. Então, no seis, nós deixamos o Fá sozinho, tá? E também tiramos o soprano. Quem estiver tocando já com as duas mãos, né? Então, também respira no soprano, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Bom, então é isso que eu queria passar hoje para vocês, ok? Se vocês precisarem, tem aí no meu canal eu explicando esse hino, a mão esquerda dele, ok? Deus abençoe a todas.